Olha aqui no pé da árvore, ó. Aí, gurizada, vamos cavar pra nós ver, entendeu? Essa pedra aqui, ó. Detectar, caçar alguma coisa valiosa nessas terras aqui. E aí, seus Joe? Eu sou o Diego e sejam bem-vindos a mais um vídeo de detectorismo. E o Félix tá aí com nós. E aí, Félix, e será aí? Que nós vamos achar alguma coisa nessas terras aqui? Com certeza aí nós vamos achar alguma coisa, nem que for latinha, né, enterrada aí, né? Mas vamos aí, bora pra caçada aí, vamos dar uma desbravada nesse mato aqui, vamos ver o que, que a gente acha, né? Figurizada, também tem uma história desse local que meu amigo Félix aqui vai contar pra vocês. Eu vim nesse local por causa dessa história, gurizada, que o Félix vai contar pra nós. E também, através dessa história, vamos usar o detector de metal aqui em volta. Porque embaixo aqui passa um rio, não passa, Félix? Passa um rio. Passa um rio? Passa um rio, tá aqui uns 30 metros pra baixo aqui, 50 metros mais ou menos. Aham. E ele mesmo também tá com o detector dele aqui, ó. Vai nessa missão com nós aqui no vídeo de hoje. E vamos ver o que, que nós vamos achar. E também conta pra gurizada, ô Félix, essa história aí. Que foi seu avô. Meu tio e meu avô. Que contou, tempo, né? Atrás, ele, não só minha tia, tem uma história que meu avô conta, mas meu tio. Diz que quando ele estava andando no meio do mato ali na beira do rio. Isso uns 30 anos atrás, mais ou menos. Não era nem nascido. Uhum. Aí meu avô disse que estava descendo, mas meu tio na beira do rio. Quando viu uma enorme bola de fogo, né? Então, eles ficou assustado, alvorado. Diz que tem um relato por trás disso aí, diz que tem diz ouro que no local, tem a né? A bola de fogo diz que é a mãe do ouro, né? A mãe do ouro, eles falam, então, né? Então, aí meu avô não sabe, meu avô nem parou pra ver, porque diz que o trem era muito grande, a bola de fogo vinha alumiando, do outro lado do rio. Do outro lado. É. Aí, meu avô pegou assustado, meu tio também ficou muito assustado, meu tio era rapaz, e eles correram pra casa. Chegaram em casa, todo mundo assustado, meu avô perguntou o que tinha acontecido. Aí meu avô relatou que tinha visto uma enorme bola de fogo do outro lado do rio. Parecia que estava pegando fogo no pasto. Aí no dia seguinte meu avô foi lá, mas meu tio foi olhar onde estava a suposta bola de fogo. Não havia nenhum vestígio de fogo. Nem marca nada. Nem marca nem nada. Era uma enorme bola de fogo, mas não... Ele achou que estava pegando fogo no pasto. Mas foi dentro aqui da propriedade? É, praticamente dentro. Foi... Meu avô avistou do outro lado do rio. Mas parece que a bola de fogo vinha acompanhando. Meu avô virou correndo e veio embora. Tava só não ele? Parou. Ele e meu tio. Ele e seu tio? É. Então, gurizada, o relato que muitos falam é que no local tem ouro. Nossa missão aqui no vídeo hoje é o quê? Pode achar coisas antigas e também pode achar, não sei, né, velho? Pode achar até alguma coisa, algum tesouro enterrado. Eu não duvido dessas coisas, que isso aí existe. Por causa que tem a história dos portugueses que passaram aqui pela região de Ribas do Rio Pardo, né? Tem história aqui, relato. E tem uma pedra que você falou pra mim lá, que parece uma porta, né? É misterioso o negócio ali, a gente fica até assim, cismado, bem aqui no meio do bosquezinho, beirando o rio, a uns 30 metros do rio, tem um, como se fosse uma entrada de uma casinha, assim, no chão, de rocha mesmo, natural, só que parece que foi esculpida assim uma entrada, sabe? Parece que ali tinha uma casa e ali era a entrada de um portalzinho, de uma casa. Então, nesse vídeo, gurizada, fica nesse vídeo que nós vamos mostrar esse local. Eu também tô curioso, eu nunca vi. Vamos tentar descobrir aonde é que tá, porque ali a gente se perde, tem vez andando ali, a gente se perde o ponto onde que é. É, mas nós vai caçar, nós vai trazer pra gurizada, nesse vídeo ainda. Gurizada, ó, ganhei essa camiseta do Miley Arteira. Vou deixar o Instagram deles na descrição do vídeo aí, tá? Félix aí gostou da camiseta, o que você achou? Ah, muito top, cara. Vou mandar fazer uma pro canal também? Daqui uns dias aí. Pra loja? Se Deus quiser. Ah, vocês fazem até uniforme lá, velho. Então, vou mandar fazer umas camisetas pra loja, se Deus quiser. Vamos lá, então. Bora, então, bora, gurizada, pegar as coisas aqui. Bora pra essa missão. Vou deixando as takes dos locais, tipo, apitar o detector, né, ó. Isso. Nós já deixa as partes que apita e vamos cavar. Vambora. Tá aí, ó. Então, bora, gurizada. Aí, gurizada, aquele local que nós falou no vídeo... Félix tá de prova, aí ó. Pessoal, achamos aqui o lugar aqui, pessoal. Aí nós já vai mostrar pra gurizada o local. Agora olha no pé dessa árvore. Aqui ó, tem umas pedras sinistras aqui. Já vou mostrar aquele local que eu falei pra vocês no vídeo. Agora olha aqui no pé da árvore, ó. Aí gurizada, vamos cavar pra nós ver, entendeu? Vamos cavar aqui, ó. Ó. Vou cavar pra você, peraí. Não, aqui eu cavo aqui, ó. Essa pedra aqui. Pessoal, muito estranho, hein? Diego tá cavando aqui, ó. Tô dando sinal no pé de uma árvore aqui, no meio de uma rocha.
Vem mesmo, hein? Aí, gurizada, ó, ó. Aí, ó, nessa pedra aqui, ó. Vamos. Será que alguém escondeu alguma coisa aí? Ó. Eu não vou sei. Passar o meu pra ver que objeto. Passa o seu aí, passa o seu aí. Ó, ó. MD328, ó, vou até pôr, hein? Vou pôr até esse aqui mais pra cá. Olha lá, ó. Até o seu, ó. Tá detectando. Não ó. É ferro, né? Olha não lá. É ferroso, ó. Ó. E aí, falei, que pele, será que não achou algum tesouro? Oh, está dando interferência com o seu. É ferroso no seu? Não, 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 não ferroso. Peraí, deixa eu passar o meu dia. 11, alguma coisa, hein? Caraca, Diego. Rapaz, que sou que veaco. Será, sei lá. Aí, pessoal. Ó. Oh. Rapaz. Será que é a pedra que está fazendo esse barulho, Diego? Essa pedra não. Não é. Não é. Não é a pedra, pessoal. Ó. Uma lata. Caramba, uma lata deu sinal. Ó. Aí, pessoal, ó. Peraí, ó. Mas quem que vai saber? Um pé de uma árvore. É cobre ou é lata mesmo? Não é lata. Lata mesmo. É lata. Aí no pé de uma árvore assustou a gente, hein? Ah, assusta, né, velho? Ó, desce tudo aqui. Rapaz, ó, precisa de um. Aí, gurizada, o local que eu falei é esse aqui, ó. Olha essas pedras. Sinistro, velho. E tipo, é pra cima do rio aqui, né? Isso, pra cima do rio. Tem, tá aqui uns 30 metros do rio. Ah, mano, ó, não tem lógica isso aqui de... Sei lá, velho. Será que tem só esse pedaço aqui? É aqui que você falou, aquele local? É aqui, ó. Olha a entrada aqui. Vem de frente pra você ver aqui. Ó. Parece que é uma entrada de uma... Tá no Maribondo, hein? Ah. Olha aqui, ah, mano. Olha lá. Parece que foi cortada essa pedra aí, não. Olha pra você ver aqui, ó. Ó, tem que pedra aqui, pessoal, ó. Se você for rapar aqui, pessoal, ó. Olha que foi feito aqui, ó. Uhum. Aqui parece que tinha alguma casa antigamente. Aqui, ó, peraí, deixa eu mostrar pra gurizada. Olha isso aqui, tudo encaixado essas pedras aqui. Ó. Tudo encaixado, ó. Tipo aqueles vídeos do Junho da Selva que nós vemos, né, ó. É uma pedra em cima da outra. É, o negócio é sinistro. Vai saber se isso aqui não foi uma casa antiga de escravo. É, pode ser também. É o que eu falo. Tudo, tem gente que duvida de mim que os portugueses não passam na região de Ribas do Rio Pardo. Vou passar o detector ali em cima daquela pedra ali. Vou pegar ele ali. Ó aqui, velho. Ó. Ó. Tudo encaixado. Ô, Félix, é bom ficar passando bem perto das árvores também, viu, ó. Porque... Olha o pé dessa árvore aqui, ó, que sinistro. Olha aí, segurizado, essas pedras. Eu moro aqui em Ribas do Rio Pardo, eu nunca vi isso aqui. Primeira vez. Não, mas é os buracos nelas aqui. Então, pedra parece pedra vulcânica. Parece vulcânica. É, mano, você acha cada coisa em Ribas aqui que você nem imagina. Olha ali. Gurizada, passei tudo ali, lá no lugar sinistro que eu falei pra vocês. Olha lá, olha o jeito das pedras. Não detectou nada, entendeu? Foi só naquela lata lá no pé da árvore. É bom a gente ver, entendeu? Você, tipo, tem que olhar, velho. Você não sabe. Vai que tem alguma caixinha de joia, alguma coisa enterrada ali. Você não sabe, tem que olhar. Vamos descer aqui, já nós volta, gurizada. Gurizada, estamos indo numa pedreira ali. Nós já detectou naquela parte daquela árvore lá. Nós vai detectar agora aonde diz que passa a mãe do ouro. Aquela bola de fogo. Olha aquilo ali, o barranco. Félix está lá na frente. Eu, gurizada, quando eu morei em fazenda, eu já vi, entendeu? Luzes. Bola de fogo eu nunca vi. O negócio aqui é muito antigo aqui para baixo, hein? Por onde você passou? Olha a garrafa ali dentro ali, Félix, ó. Caiu ali embaixo já era, meu amigo. Tá perto da pedreira? Tá longe? Eu vou detectar aqui pra baixo, gurizada. Na hora que começar a apitar, eu começo a filmar pra vocês, entendeu? Já nós voltamos aqui, gurizada. O rio passa aqui embaixo, ó, que legal. Rapaz, só tem muito lugar pra pescar aqui, hein?
do outro lado lá, que meu avô viu a bola de fogo. Ele tava pro lado de cá, pra cima do varjão ali. Ela tava descendo aí, ali. Tava vindo de lá pra cá. Ele achou que tava pegando fogo lá, ó. Naquele uhum. canto lá, ó. E aí, ele subiu correndo pra cima. E a chácara é bem aqui, né? É, a casa no fundo aí, pra cima. Gurizada, no vídeo, tipo, ah, mas achou não sei o que, né? Tipo, no, nesse vídeo eu não sei o que eu vou achar, né? Mas eu tô falando. Meu canal é igual o Félix tava gravando pro dele ali, ele falou. Eu achei um negócio muito certo. Nós, num... Se achou duas moedas, três ou quatro, ou achou, pode ser, sei lá, um pedaço de ferro. Mas pelo menos, gurizada, nós tá trazendo um conteúdo que é o certo. Porque tem uns canal por aí, que eu não vou citar nome, que eles gravam vídeos aí. Todos os vídeos os caras acham muita coisa valiosa, né, Félix? É, tem que contar que tem canal. E muito... você já vê canal de pesca magnética. Os caras, todos os canais que você vê, eles tá com a mesma punhal. É tudo uma coisa só, eles vão no mesmo lugar, sabe? É igual detectorismo. Não, é uma coisa que... O cara tá achando muita coisa valiosa, muita não sei o que. Mas gurizada, não se iluda, tá? Deem valor no original. Porque... esse aqui é um conteúdo de contração. É um conteúdo pra se divertir, entendeu? Ah, olha aqui, ó. Ó. É o entretenimento, entendeu? Pessoal. Pra vir aqui, ver isso aqui. É paisagem. Pra trazer um conteúdo pra vocês, entendeu? Mas achar as coisas aqui, nós vamos achar. Aqui é provável que nós vamos achar as coisas aqui, entendeu? Tá, mantiu. Viemos aqui na cascaleira, gurizada, ó. Olha o tanto de pedrinha. Olha. Passamos o detector. Nada. O Félix dá uma pitadinha, mas... deve ser alguma interferência, não. Deve ser. Vamos subir. Vamos ver se nós detectamos naquela mata lá, pô. Lá perto daquelas pedras, só que mais pra cima lá. Vamos ver. Ver se nós achamos alguma coisa lá. Bora. Vamos lá, gurizada. Daqui vim aqui mais para conhecer essa cascalheira. Olha o tanto de pedra aqui. A maioria da rua de Ribas foi cascalhada com olha essas pedras aqui. Na década de 90. Olha o jeito dessas pedras. Na década de 90, quando o prefeito era o José Miguel Vigilato, ele tirava o cascalho daqui da nossa região. Tem uns morrão de pedra, né? Só. Fica mais jogar no terreiro isso aqui, né? Olha o tanto de pedra. As pedrinhas tudo redondo. Olha o morro de pedra aqui. Aí. A maioria é terra no meio, né? Olha aí. Caraca. Aí, gurizada. Dá um sinal aqui, ó. Cava aí, Félix, pra nós. Será? Vixe. Será? Deixa aí nos comentários, pessoal. O que, que deve ser isso aqui, ó? Aí, peça do quê? Fica aparecendo algum bagulho de fechadura. Antiga, né? Aqui tinha uma casa antigamente, aqui tinha uma casinha, uma taperinha. Pode ver que tem um monte de um monte de tijolo. Não, onde você tá vendo? Ah, o ferro ali. É. Um monte de tijolo, pedaço de tijolo, pedra. Só taperinha antigamente. Pé de jatobá. Ah, mãe desse pé de jatobá. Será que é jatobá isso aí? É jatobá, pô. Isso é velho, hein, fi. Ui. No vídeo aí parece que é pequenininho, mas rapaz, imagina ao vivo esse aqui. Um só não abraça esse pé aí, não, viu? Abraça nada. É louco, tio. Fica aí parado aí, olha aí. Parece que você tá num paredão de pedra, velho, ó. Olha lá. Não tem ouro aí dentro, não. Olha o tamanho desse pé, velho, de árvore. Esse pé de árvore aqui é mais velho do que a cidade que nós moramos. Olha. Tá, com certeza. Imenso. Aquele outro lá é um pé de jatobá também, ó. E jatobá aí, ó. Olha lá, jatobá. Ai, jatobá aí. Parada aí. Jatoba. Cê é louco, pai. Olha isso. Meu Deus do céu. Não tem coragem de subir lá em cima não, hein?
sinal aqui, gurizada. Nós viemos nessa mata de cima aqui da casa. Acabou a carreira. Chuta aqui, ó. Ó. Prego. Aí ainda, muito errado aqui. Deve ser alguma um ferrinho, alguma coisa pequena mesmo. Sinal e nada, ó. Você é fundo, né, filho? Já veio pra cá, ó. As folhagens também. Então, gurizada, esse foi o vídeo. Bom, nosso intuito era o quê? Caçar, tipo, igual na árvore lá, né, Félix? Eu fiquei até espantado, né? Espantado, tipo, num lugar desse sinal aqui e detectar na árvore, pode no ser alguma coisa. Isso. Vai que é uma botija de moeda, nós não sabemos. Não, né? Sabia, né? Não sei. Como tinha aquelas pedras lá que era sinistra, aquela entrada que você pode ver lá, as pedras eram bem. É, lá bem é um cabuloso. Negócio estranho, porque aquilo ali não foi meu avô que fez, não foi ninguém que fez. Não, toda vez que a gente natureza chegava, mesmo, ali, nós vimos aquilo ali, estranho. Fomos até lá na pedreira, lá, gurizada. Esse vídeo é o quê? É um vídeo pra nós explorar o local, entendeu? Nós ver se nós vamos achar alguma coisa. Ah, você então achou só três coisas ou duas coisas, mas pelo menos nós então divertiu, é, né? Achar um facão, uma faca. É, uma faca. Algum objeto que alguém perca no meio do rio, aqui na beira do rio, porque é uma margem de rio. Vai que acha até uma. Vai que acha até uma. Uma arma, né? Um facão. Se sabe, né? Um canivete, uma caixa de pesca, alguma coisa a gente pode achar. Aham. Até encher o cartão de memória da minha câmera, esqueci de colocar o outro que tem mais memória, o outro cartão. Mas, gurizada, se vocês gostou do vídeo, se inscreva no canal, deixa seu like, porque se inscrevendo no canal e deixando like, você não perde nenhum vídeo desse aqui no canal. Eu vou em mais locais aqui na cidade, eu tô vendo outro local aí, uma fazenda antiga aí com um colega meu, que até o Rogério, vou mandar um salve pra ele aí. Depois ele vê o vídeo e fala que eu não mandei salve pra ele. Mas é isso aí, gurizada. O detectorzinho tá ali. Faz tempo que eu não faço um vídeo de detectorismo aqui no canal. Aí o Félix chamou pra vir aqui nessa chácara dele aqui, do vô dele, né? Que é dele também. Mas nós achamos uns negocinho legal, tipo... Achamos uma corrente também. É, achou uma corrente chácara, depois, só que nós já tava lá em cima gravando, bebendo água. Lá eu nem gravei, ele que achou. Acho que nem você gravou pro seu canal, né? Não, não gravei. Mas esse foi o vídeo, gurizada. Eu vou trazer mais vídeo de outros locais aí. Tô vendo ainda, tô estudando os locais certinho. Vamos trazer um vídeo pancada aí no canal aí que vai ser top. Então, fui!